Foi. E aí, galera, se você falou, galera, seria muito bem-vindo aqui no canal. Gente, como vocês estão vendo esses passarinhos, ganhei eles hoje. Foi minha mãe e meu pai. A gente já tava planejando pegar antes, só que eu não sabia que justo hoje ia ser. Tem essa gaiola também pra gente. Mas eles estão passarinhos. Eles são vários. Como vocês podem ver, ele se chama Azulado. Que meu amigo, que o Dino me ajudou a pensar. E essa é a Lindinha. E essa é a Lindinha, porque ela é muito. Porque pra mim ela é muito lindinha. E eu adorei ela. Ah, eu também adorei o Azulado. Mas esses são os meus filhos da porna. Eu ganhei elas, como eu já disse. Que eu nem sabia que ia ganhar hoje. Tem essa gaiola, mas futuramente a gente vai ter que tem uma gaiola lá em cima do meu pai que vai dar pra a deixar eles aí. Que vai dar pra deixar eles. Então é isso, era isso que eu queria falar. Essas são os meus bichinhos de estimação. Eu me senti solitário quando um peixe meu morreu. E até agora a gente tem isso. Minha vaga porna. Então...